Não alimente esta cadela tola. Era para ela ser uma caçadora. O propósito continua claro, mas o moral está ruim. Baltok, o campeão do chefe, foi morto recentemente. Agora os Khazra estão com sua arma, o lendário Mário do Urso Cinzento. É difícil pedir isso de uma forasteira. Por favor, recupere o martelo daquelas feras abomináveis. Deixá-lo nas mãos delas é uma afronta ao nosso campeão derrotado. Ele foi visto pela última vez sendo arrastado para uma caverna em Maunok. Exibimos estes troféus para honrar os ancestrais e guiar sua sabedoria até nós. As caveiras me lembram que a morte está sempre por perto, a deles ou a sua própria. Um crânio já tem lugar reservado. O de um caprino que chamamos de Kauler, o colecionador. Ele caça à norte, devorando nossos mortos com gosto. Kauler nos desafiou. Se você trouxer a cabeça daquele desgraçado, será favorecida pela tribo. Deixa comigo. O Mário do Urso Cinzento é de uma época em que vivíamos no Monte Ariat. Uma época em que os filhos de Bulcatus o usavam na batalha contra os demônios que sitiavam o território. Nossos ancestrais sempre o recuperavam quando o portador sucumbia, assim como faremos agora. Mesmo ferido, Baltok não deixou o Mário do Urso Cinzento sair de suas mãos enquanto foi arrastado. A fera está no topo de um monte de vísceras. Nosso chefe proibiu qualquer outra tentativa de nossos guerreiros de tentar matá-la. Viva bem, viajante. Quer uma audiência com nosso chefe? Faça por merecer. Mate nossos inimigos.
Cassius Cássira do clã do gelo, que ameaçam esta montanha. Quebre seus corpos e traga seus ossos partidos como tributo. Assim, talvez o chefe te reconheça. Nosso chefe ouviu o chamado dos ancestrais e nós o atendemos. Nosso destino espera por nós sob a montanha e nenhum homem ou fera ficará no nosso caminho. Está acabando. Ainda não estou pronta. Cara, eu só chamei pra dar um oi mesmo, só. Fica tranquilo aí. Pode voltar pro filme lá, velho. Fica de boa. Tô jogando um Diablinho 4 aqui antes de jantar. Aí abri um... Cara, isso aqui é viciante mesmo, velho. Na moral. Tô de bárbaro. Bárbara. Não, cara, aqui o negócio de zerar jogo não é comigo, não. Eu zero o jogo, mas eu não zero assim de uma hora pra outra igual os caras fazem, não, velho. Eu jogo pra caralho. Eu demoro pra caralho. É aí. Preciso esperar. É isso que eu falei pros caras, né? Esse jogo é infinito, né? Que nem eu tava jogando com meus amigos. Daí um amigo meu falou, pô, mas eu... como é que escolhe o nível de dificuldade 4, que não sei o que. Daí um cara falou, ah, você tem que zerar o jogo. Aí a gente comentou, mas esse jogo não se zera, né? Ele é meio que infinito, né? Eu tava vendo aqui, tipo, você pode jogar de qualquer jeito, com os amigos, sozinho, no mundo aberto, né? Seguir campanha, meio que você escolhe a parada, né? É um jogo, eu só sei de uma coisa, o jogo é divertido pra caralho. Dois ou menos. Preciso esperar. Ele tem um remaster, né? Pra geração anterior, né? Minha fúria está acabando. Desculpa, eu tava concentrado aqui, eu tô pra morrer, velho. Caralho. Você tá jogando o que aí? Ah,
Ah, o Persona. Aquele negócio que você fez de Persona lá é muito... Aquele gringo lá é das antigas, velho. Ele é brasileiro, na verdade. É, ele mora nos Estados Unidos. Ele faz aquele sotaque lá. Ele é das antigas, velho. Ele é muito bom. E ele sempre foi sonichinha, mas às vezes ele faz uns vídeos assim também pra Xbox, tá ligado? Mas ele é sonichinha. Lembra da época do grupo de Abril Grau? Estou sem fúria. Ele participava do grupo, velho. Participava Preciso do grupo da Abril Grau. Aquele cara é muito engraçado, velho. É, os... aquele negócio, né? Os caras são doentes, não fica só no videogame, né, velho? Eles... Você fala mal do videogame deles. Falar mal é zoar, tá? Você zoou, já tá falando mal. Você tá, tipo, fazendo uma blasfêmia, né? Contra uma religião. Daí você tem que ser perseguido, você tem que ser cancelado, tá ligado? Eu pergunto pra você, qual sonista fazendo Flame War normalzinho, igual a gente faz ali, já foi perseguido, cancelado, teve a família, né, exposta? Nenhum. É só quando é da Sony, cara. Foda-se. Fizeram o memezinho com que é o nome dele? Craig, né? Fizeram memezinho... Porque daí quando eu falo fizeram, não é só sonista, é a mídia. Porque a mídia tá junto com eles, né? É ela que alimenta toda essa doença aí. Fizeram memezinho, a gente deu risada. Agora faz um memezinho da Ellie pra você ver, velho. Você é cancelado. Ai, homofóbico, misógino, tá ligado? Ai, tá dizendo que a Ellie é feia, seu misógino. É desse jeito, velho. É desse jeito que funciona, infelizmente, velho. Agora eles podem. É, agora não. O engraçado é que eles podem fazer o memezinho e tal, entendeu? Que nem aconteceu o memezinho. Então, a do Fable foi engraçada, eles falarem que é feia. Quando eu falo eles, eu tô falando até a mídia, tá? Que até a mídia fez um memezinho de que ela era feia. Daí é engraçado. Só que daí você faz um memezinho da bunda lá do Spider-Man, lá da Mary Jane, é misógino, tá ligado? É foda, não tem como ir contra isso, Sam. É impossível. Só de um lado, ou Xbox ou Nintendo, porque... O problema é você zoar a, né, essa religião aí que eles criaram, que a própria mídia criou, entendeu? Você não pode, os caras ficam putos, velho. Não, Nintendo tem os malucos, mas Nintendo é de boa também. É que Nintendo corre meio por fora nessa questão de Flame War, né? Existe o Flame War assim, mas é um... É, a Nintendo foi meio que saindo um pouco de lado da... Eu participei de muito Flame War na época do Wii. Na época do Wii ainda dava pra fazer muito Flame War com a Nintendo. Mesmo o Wii sendo mais fraco, tá ligado? Porque o Flame War não era só gráfico, né? Era jogo, exclusividade. Um monte de outras coisas, né? Isso. É, a praticidade do co-op é muito interessante mesmo, velho. Até porque o videogame é pensado nisso, né? Desde o Nintendo NES, né, ele já era pensado nisso, com saída de dois controles. O vento está muito cortante, desde até para essa do Famicom, região. Né? Ele já era pensado assim, já. Esse negócio é assim que funciona sempre. E é muito velado pela mídia. A mídia, ela vela isso aí.
Tanto que a própria mídia, quando ela vai tentar, né, fazer o mesmo tipo de carteado que ela usa com o Xbox, ela se ferra, porque daí ela criou um monte de doente sociopata, que, né, ela foi lá reclamar da Stella Blade, né? Que é, né, fica mostrando a mulher gostosa, e isso não é legal. O que que aconteceu? Doentes mentais que ela criou foi contra ela mesma. Eles só vão comprar aquilo que for favorável. Ela não ia, a própria mídia não entendeu isso ainda. Aí então agora vale personagem gostoso, entendeu? É, então. Tá entendendo como é que funciona? É complicado. Não tenho fúria suficiente. É, por mais que tenha colocado a gostosa lá, não sei nem se vai tirar, porque tem uma atualização pra tirar, né? É, ainda tem lá as lacração lá da Sony. E lá no Japão não tem tanto esse negócio de sexismo, né? Até porque é da cultura pop lá, né? Do mangá, dos desenhos, dos anime, né? Pra eles é normal, né? É mais aqui no Ocidente que eles ficam pegando no pé disso aí, né? Só que a mídia aqui do Ocidente foi, né, fazer isso aí. Inclusive tem a IGN lá, é engraçado, que daí tem aquele desenvolvedor Sunichinha, né? Daí agora ele bate de frente com a mídia, porque a mídia foi lá reclamar, né? A IGN lá, a americana, foi falar, né? A personagem sensualizada e tal. Aí nessas horas que dá os bugs na Matrix, sacou? Que a própria mídia que, né, alimenta esses caras anos e anos com narrativas fakes, com esses negócios de ai, ponderação, que não sei o que, aí quando ela se volta contra eles, ela sofre ataque deles mesmo, entendeu? Daí buga a matriz. Zoado, né, velho? Eles mesmos criam os próprios monstros, exatamente, você falou tudo agora, era isso aí. Eles mesmos criam os próprios monstros. Aí na hora que se voltam contra eles, eles ficam assustados. Ai, comunidade tóxica. Ué, mas não era a comunidade do Xbox que era tóxica? É, dá, velho, aí é um show de hipocrisia, de vitimismo. Isso vai se refletindo no comportamento dos caras, que é o que a gente tá comentando lá. Os caras são tudo, eles projetam na gente, eles são, tá ligado? Homofóbico, na verdade, que é ele, tá ligado? Não é seu misógino, misógino é ele. O cara fica projetando nos outros o que ele é, tá ligado? É zoado isso aí, velho. Ah, é aquele negócio que já ganha, né? Por mais que você esteja certo, você nunca vai ganhar. Porque sempre você vai ter ali alguma coisa errada, tá ligado? O cara te ataca primeiro e você retruca. Daí você tá errado porque atacou o cara. Mas o cara me atacou primeiro, velho. Não, você tá errado. Você que é errado aí da história, tá ligado? É assim que funciona. Aí você prova que o cara te atacou primeiro. Não adianta todo mundo. Então, tá ligado? Você nunca tá certo, cara. Que porra é essa? Se você compra o jogo, você é mendigo também. Se você não compra, você é mendigo.
tá ligado? Então, que pô, então eu vou ser mendigo sempre, então. Beleza. Se eu compro o jogo, eu sou mendigo. Se eu não compro, eu sou mendigo. É zoado, velho. Parada dessa hoje, mostrando como é que é a real dos caras, tá ligado? Alguém me explica aí quando é que vem a promoção do Spider-Man 2. É os caras discutindo, é. Tipo assim, eles criam uma Matrix, cara, que não existe, velho, esse negócio. O cara compra se ele quer comprar, velho. Se ele não quer comprar, ele não compra. E assim funciona desde sempre, tá ligado? Desde quando nem existia serviço, era assim, velho. Se o cara não queria comprar no lançamento, não comprava, esperava promoção, sempre foi assim, velho. Cada um faz o que quer, tá ligado? Ainda não sou pronto. Os caras querem criar regra, velho. Ah, não, tem que comprar no lançamento, senão não vale. Ah, e você comprou no lançamento, mas não comprou a versão. Aí você comprou no lançamento, mas daí você não comprou a versão completa. Aí também não vale, a versão completa, tá ligado? É. Uma cagação de regra, velho. É. Aí é que nem o trouxa lá que vai comprando Day One lá só pra dizer que comprou. Já vai fazer um ano o jogo sendo Game Pass, não jogou ainda, tá ligado? Que adiantou comprar no Day One então, porra? Caralho. Eu jogo tudo, eu compro o que eu jogo. Hã? Então, que adianta, velho? Que é isso aí? Isso é. Isso não é Flame War, velho. Isso é doença mental. Ah, eu compro porque eu quero jogar. Eu não fico esperando uma mapese. Ué, mas o cara comprou faz um ano e não jogou ainda, velho. Então ele comprou, ele queria jogar como? Ele queria jogar 2 anos depois? Isso é doença mental, velho. É aquele cara que tem na cabeça dele que ele já foi pobre. Aí como ele tem ali uma condição, né, suspeita, às vezes... E ele pode comprar agora, ele compra e tenta, né, colocar aquilo ali como se fosse a coisa mais incrível do mundo, como se fosse milionário, tá ligado? Sabendo que nem milionário faria uma coisa dessa, né? Porque o milionário, se realmente ele gosta de uma coisa, ele vai comprar pra usufruir, né? Ele não vai ficar comprar pra dizer que comprou, tá ligado? O milionário não faz isso, a pessoa milionária, pelo menos, que tem consciência, ela não faz isso. Ela vai comprar uma Ferrari para usar a Ferrari. Ele vai comprar um carro. Aí você fala assim, ah, mas tem um milionário que compra um carro para guardar na garagem. Mas ele tem um motivo para aquilo, tá ligado? Não é um motivo fútil para dizer que comprou. Ele tem para mostrar para os outros colecionadores que ele tem um carro. É diferente, tá ligado? É o hobby dele. Agora o cara comprou uma parada, não usufruir, não fazer nada, apenas por um motivo fútil de dizer que comprou, esse cara é doente mental, velho. Esse cara tem um trauma na vida dele que ele precisa saciar dessa forma, tá ligado? Ah, eu comprei porque agora eu sou ricão. Velho, qualquer um pode comprar o jogo no lançamento, até os amigos dele compram tudo parcelado lá, tá ligado? É, qualquer um pode comprar no lançamento, velho. Isso não é coisa de gente rica, não. De gente que pode, e quem não pode é mendigo. Isso aí é ridículo, velho. E é que nem se falou, mesmo se o cara comprar o jogo no lançamento, vai continuar sendo mendigo do mesmo jeito. Que nem o Diego. O Diego compra vários jogos no lançamento, vai mendigo do mesmo jeito. Porque daí eles falam que ele usa tudo que deneba, tá ligado? Tá ligado? É mendigo, usa Eneba. Mas ele comprou o jogo, mas que se foda, usou Eneba. Mas o Eneba é uma loja, velho, que revende um código, velho. É o jogo, é o código. Porra, velho. É difícil, né, velho? Não tem. Hã? É. Sim, sim. Muitas vezes a própria. Às vezes tem até. Não sei, eu acho que na Europa, talvez aqui no Brasil seja assim, mas na Europa acho que eles têm até contato com a própria Microsoft pra comprar os códigos oficial mesmo, tá ligado?
Sim. Sim, nuvem, key, não sei o que lá. Tem um monte de site assim, cara, que vai, tem contato direto com a Microsoft, consegue pegar um precinho melhor, porque pega em quantidade maior e depois revende, tá ligado? Isso é normal. É. Ué, a Americanos não vende os códigos lá, é parceria. A Microsoft passa os códigos pra ela de Game Pass, de Live, tá ligado? É parceria. A Americana não pega o... Não vai lá e gera os códigos sozinha. Ela precisa da Microsoft, tá ligado? Americanas, Magazine Luiza, Casa Bahia, esses varejos maior, né? Que vende código de Game Pass. Preciso de mais fúria. É que nem essa tara por mídia física, né? Assim, beleza, mídia física, mas ô, mídia física cada vez mais fica mais fraco, tá ligado? Por quê? Porque pra própria empresa, pra ela é melhor vender a mídia digital. Ela não precisa fazer encarte, ela não precisa fazer caixinha e vende pelo mesmo preço. Não precisa fazer logística e é o mesmo preço. Preciso esperar. É isso aí mesmo. Hoje, várias pesquisas de mercado aí de venda prova que a mídia digital já é praticamente a maioria, tá ligado? É 80-20. Coisa de 80-20, tá ligado? 80% físico, 20... Não, 80% digital, 20 físico. Então é uma questão natural que o consumidor vai mudando automaticamente pro digital. Queira ou não, o Senna, você vai, você joga, você não precisa instalar o jogo, você vai ali. Não, você instala o jogo, mas você não precisa colocar o disco lá, tá ligado? Queira ou não, você vai se acostumando com a digital. Tipo assim, eu tenho o Cyberpunk aqui, é disco. Quando eu tenho que mudar pra ele e eu sei que o disco não tá no videogame, dá até preguiça, tá ligado? Quando eu penso assim, puta, tem que ir lá pegar o disco e colocar no videogame, tá ligado? E é difícil, cara. Presença. Nossa, velho. Aí vale a pena 60 conto. Nossa, esse aí eu tenho, esse aí. A caixinha do Max Payne 3 é legal, tem uns encartezinhos dentro. Legalzinho pra caramba. Só que vai ser isso, mídia física, vai ser pro colecionador, tá ligado? Não vai mais ser assim para o consumidor final mesmo. A tendência é cada vez mais. Que os caras ainda insistem. Sim. As edições especiais é. Porque o que acontece? Pô, eu tô num lugar aqui que eu acho que não era para mim estar. Tá? Nível 45 mais e eu não tenho isso. Né? Deixa eu ver aqui. Ah, eu tô no lugar errado, velho. Desculpa aí. Eu tava no lugar errado. Por isso que eu tava morrendo que nem um condenado. Mas então, é isso aí mesmo, velho. Porque o que acontece? Os caras ficam querendo passar, né? Que nem aquele Lord lá. Querendo passar a ideia pro seguidor do vídeo. Empurrando velharia pros caras chegar no ar. Praticamente já tá quase ficando... Restrita apenas a relacionador, tá ligado? E fica... É, porque, tipo, que nem o Swiss. É difícil achar mídia física já aqui no Brasil. Ainda que assim, você acha que a distribuidora de PS5 no Brasil
Ela oferece um dano. Aí ele fica usando isso aí pra cima dos caras, velho. Eu acho que uma forma de... É aquele chamado desonestidade intelectual, tá ligado? Porque o cara sabe que é uma parada que já... É, porque o cara sabe que é uma parada que já tá acabando, que tá indo, né? Que o consumidor tem que se adaptar com a parada digital e fica ainda querendo passar, tá ligado? Não, pra colecionador, não pro cara, né, consumidor final ali. Porque uma hora ou outra, que nem se falou, vai virar só pro colecionador, vai vir só de edição especial e ela vai ser sempre a mais cara. Muitas vezes o cara tem lá dinheiro pra comprar e tal. E compra e paga mais de R$1.000 ou R$1.500 a mais pra comprar um filme leitor, tá ligado? É esse que eu por aí. Porque vai na ideia desse cara que ele vai economizar comprando mídia física, tá ligado? Sabendo que o preço é basicamente o mesmo. E que mídia física, né, no caso, fica cada vez mais rara ainda. Ainda tem essa questão. Hoje, se eu fosse se considerar assim com meu sobrinho, algum tipo de problema, eu mandava comprar um filme digital, que é mais barato, tá ligado? É. Com a era de serviço, né? É, ainda não tem, né? Parece que o cara teria que optar pelo Series S, no caso. Que é bem mais barato também. Agora, se ele quisesse optar por... Preciso de mais fúria. É, tem a questão de HD também. Isso aí é foda, velho. E a gente sente vontade de comprar uma expansão, mas você vai ver o preço, é quase de um videogame, velho. Isso aí os caras tinham... Não, eu acho que os caras têm que realmente reclamar dessa parada aí. Porque é exagerado, né, velho? Então significa o quê? Que a parada já tá acessível, que o preço tá exagerado, né? Tá caro ainda? Aí é foda. Pô, você não viu a farsa lá da Sony lá, aquele do ratinho lá, como que é o nome? Não sei o que lá, Rift Apart lá. Os caras meteram num HD de 360, velho, e deu assim a mesma coisa, quase, tá ligado? Deu de questão de loading, essas coisas, deu quase igual. É uma farsa essa parada aí, velho. Estou sem fúria. Ainda não estou pronta. Você vê que alguns jogos realmente aproveita. Mas...
Então, a arquitetura que o Xbox criou foi voltada a dar essa experiência tipo que você tem no PC, né? De você estar lá com o jogo, você tá fazendo o seu trabalho, alguma coisa, e voltar pro jogo. Eles quiseram trazer isso pros consoles, e para isso precisaria realmente, né, de um SSD, né? Porque pelo HD ficaria difícil. Não é absurdo ainda com o PC, porque são vários jogos, né, no PC, e aí é bem dado com vários jogos, né? Estou sem poções. Não tenho fúria suficiente. E eles usam, acho que um pouco também de tecnologia de nuvem aí nessa parada, eu acho. Preciso esperar. Obrigado. Porque é um bagulho meio, uma magia negra, né, velho? Dedicada só pra isso. É um bagulho assim que você olha assim, faltado. Preciso esperar. Não, e sabe o que é louco? Isso tudo no Series S é uma coisa da galera. A galera ainda não valoriza isso, né, velho? Eu acho que isso vai ser o quê? R$2.300? Tudo isso aí, ô. Fala, cuzão. Entra aí que eu tô sofrendo aqui pra passar uma fase. Me ajuda aí. Ah, mas você tem um jogo, otário. Você não tem nenhum core, seu pobre. Mindingo. Mindingo, pobre. Compra jogo, não assina serviço. Aí, ó. Aí, cena, ó. Acabamos de entregar aí, ó. A hipocrisia caixista. Exposit, compra jogo, mas não assina serviço aí, ó. O que que dá? É foda esses caixistas. Então, Senna, o bagulho tem tudo isso, né, disponível ali numa versão, né, que cabe no bolso de qualquer um hoje em dia. Que queira ou não, é o preço de um PS4 Pro ou até mais barato. Então, não dá. Não, e se você vai pegar em um PS4 Pro aí, é 3.500 conto. Não tem nada disso, tá ligado? Não tem jogo de nova geração, não tem essas paradas. É, e ainda parece um acertador de fome. É assim que deram uma ajeitada. Tem algo acontecendo aqui. Nerelli deve estar por perto. Cara, PS5, cada ano que passa aí de geração, fica provado que ele não é de nova geração, cara. Ele não é um console de nova geração. Na verdade, Senna, eu digo mais, é ele que tá segurando a geração, não é o Series S, não, tá ligado? É ele. Porque a galera não tá usando as ferramentas de utilização da nova geração, né? Por causa do PS5.
eu digo de usar as ferramentas. Então lá nas paridades lá, né, naqueles nos contratos de paridade lá, como a Sony tem muita influência e ela acaba pegando muito desses contratos pro lado dela, a empresa vai lá e não usa as ferramentas do Xbox, porque se usar as versões do Xbox mesmo, sendo Series S, vão ficar bem mais otimizadas, tá ligado? Então simplesmente, quando eu falo segunda geração, por causa disso, porque podia ser muito mais do que a gente tá vendo na parte ali de third, porque pra gente que joga os jogos do Xbox, a gente sabe que já estamos numa nova geração. Starfield, pô, você vai no Starfield, qualquer cantinho do jogo é textura no talo. Pra você colocar textura no talo num jogo do tamanho de Starfield em todo cantinho, isso é otimização, velho. Tá ligado? Certinho, em qualquer lugar, qualquer planeta que você for, velho, tem aquelas texturas naquela qualidade. Para isso você tem que ter muita otimização, e não é só isso, a física também, né? Cada planeta tem sua física, cada planeta tem seu clima dinâmico. Cara, para você fazer isso rodar 30 fps, vamos supor, nativo ali, que eles reclamaram tanto, um jogo desse tamanho, com todo esse nível de detalhe, de física, de gráfico, isso é nova geração, velho. Da própria engine, do motor gráfico, entendi. Mas mesmo assim, cara, assim, eu usei só como, né, como parâmetro, mas mesmo assim, se você pensar um jogo para ser otimizado dessa forma que tá nos consoles, eu não tô falando PC, que PC é outra natureza, né, é outro mundo. Do jeito que tá nos consoles, você tem que ter otimização, velho. Então você já vê que é um bagulho nova geração. Forza, você vê que é um bagulho nova geração. O Microsoft Flight Simulator, você vê que é um bagulho nova geração. E você não tem nada disso no PlayStation 5 ainda, tá ligado? E o que é third tá com o freio de mão puxado por causa dos contratos de paridade, tá ligado? Aí você fala assim, ah, mas não é toda empresa. Daí você vai ver lá, pega o Watch Dogs Legion. Olha a diferença, velho. Onde não tem o freio de mão puxado, tá ligado? Pega o Avatar, olha a diferença, eu não tenho freio de mão puxado. Olha o Star Wars lá, Survivor. Pô, Star Wars Survivor roda 648p no PS5, velho. Mas nem no Series S. O Series S é 1080p no modo performance, tá ligado? E consegue pegar um 440 no modo qualidade. O PS5 roda 648p, você tem noção? Aí você vai nos exclusivos do PlayStation, é 720p. O Spider-Man 2, 900p. É um videogame carroça, velho. O bagulho é zoado. Ele não é nova geração. Ele tá atrasando. Ele tá puxando um freio de mão pro lado dele e tá levando toda uma geração embora, cara, tá ligado? Esse último que saiu agora, o Ronin, é 900p no modo qualidade, o Senna. Você tem noção? Nem o Series S faz isso, velho. O Series S, a maioria dos modos qualidade do Series S é acima de 1080p, velho. A maioria dos modos de qualidade do Series S é... Mas é isso que eu tô te falando. O bagulho tá explícito que o videogame tá segurando a geração, mas quem é o culpado, que eles colocam, que a mídia coloca, que é o Series S. Eles tentam empurrar que quem estraga a geração é a Microsoft com o Series S, limitando a geração. Aí vai lá no... Ah, o produtor diz que é difícil. É difícil, mas por que que não usa as ferramentas então, tá ligado? Aí você começa a encaixar as pecinhas do quebra-cabeça, você começa a ver quem que é o verdadeiro culpado. Por exemplo, o Gotham City, né? Ficou travado 30 nos consoles. Por que, se o PS5 fosse tão poderoso, por que que ficou travado 30 também no PS5, tá ligado? Aí que você começa a ver, pô, tem coisa errada aí, velho. Tem coisa errada aí, porque se eles quisessem fazer 60... e colocar a culpa no Series S e fazer o Series S a 30, não precisava travar todo mundo a 30, tá ligado, Senna? Então o Series S entra como um bode expiatório desse verdadeiro vilão que é o PS5. Tá suave. Como é que é o Series S? Hoje tudo é escalável, velho.
Sea of Thieves mesmo. Se hoje tá no PS5, se vai ter no PS5, é porque é escalável, porque se fosse depender do PS5, não ia rodar o Sea of Thieves não, com aquele mar que ele tem lá, tá ligado? Aquele tipo de tecnologia que eles usaram mista lá de processamento de nuvem e local, tá ligado? Se é possível no PS5, é porque a Microsoft encontrou um meio de tornar o jogo escalável a ponto de PC da Xuxa rodar o jogo, velho. Tem PC da Xuxa que roda o Sea of Thieves. Por quê? Porque a Microsoft se empenhou em fazer algo otimizável de forma escalável, tá ligado? Então, se você tem um PC fraco, você vai rodar o Sea of Thieves. Aí depende muito da produtora. Aí depende muito do que a produtora vai otimizar ali. Só que daí é mais fácil você culpar, né? A mídia colocar a culpa na Microsoft, que deu uma opção de mercado boa para quem não quer gastar muito com videogame, tá ligado? Não é todo mundo que quer pagar 5 mil no videogame. Pode pagar, que nem você falou, Senna, 2.200. E você vai estar jogando jogos nova geração. Só que a mídia vagabunda, filha da puta, que criou essa Matrix, vai lá e fala que é ruim. Que isso é ruim. Você não lembra da questão das gerações? Que era ruim o Xbox oferecer 3 anos pro Xbox One ainda? Até 2023, né? O Xbox vai oferecer até 2023 o Xbox One ainda. Era ruim. E a Sony vai focar em nova geração. Isso é bom. Aí quando a Sony mudou de ideia, eles mudam a narrativa. Daí fala que é bom a Sony oferecer pro PS4 também, porque daí mais gente pode jogar. Mas quando era apenas o Xbox, era ruim. Você tá ligado, Senna? É uma Matrix, velho. É um bagulho. Aí você vai lá na internet e mostra isso. Você mostra a realidade. Você mostra que tem uma Matrix e que tem uma realidade correndo por fora. Tá ligado? Aí o que, que eles fazem? É pobre, é mendigo, é racista, é fascista, tá ligado? É assim. Eles não vão focar no videogame. Porque no videogame não tem argumento. É assim que funciona, velho. E quando eu falo eles, ou seja, eu não falo esses malucos aí que, né, que fica atacando a gente. É a mídia que alimenta esses malucos. Eles são malucos do jeito que eles são. Da vida normal deles, do dia a dia. Só que daí eles se aproveitam de tudo isso aí pra jogar essa loucura aí nesse ambiente que a gente só quer falar de videogame, tá ligado? E como a gente tá contra... É isso, dá meio que um alvará pra eles, tá ligado? Porque daí como a gente tá indo contra uma parada que é... Que é difícil você ir contra uma parada que tá tentando ser imposta, tá ligado? Que você é tarjado como louco, como, né? Como maluco, como burro, um monte de coisa. Aí vem esses eles dão carta aberta pra esses malucos engrossar o caldo. Aí a gente tem que lidar, além das mentiras e narrativas falsas que eles espalham, ainda com esses malucos que vem ali, né? Como você falou, usando a parada apenas pra saciar a doença. É foda, velho. Flame War não é pra qualquer um, não, velho. Não é Flame War, na verdade é. Eu falo Flame War porque a gente é tarjado de tóxico só de ir contra alguma coisa, tá ligado? Mas é você querer falar de videogame, velho. Interagir sobre videogame. E infelizmente não dá pra fazer isso. Por exemplo, se eu for lá num post da IGN e falar IGN, que nem fez o japonês lá que foi contra o, né? Que bugou a Matrix lá, que era amiguinho da IGN, virou inimigo só porque a IGN falou que as mulheres não são gostosas. Que mulher gostosa não pode ter no videogame, beleza. Se eu for em qualquer post da IGN, que independente se o que, que ela esteja falando e falar você tá errada, vai juntar 10 caras pra falar que eu sou burro. 10 caras não, às vezes junta até mais, tá ligado? Que eu sou burro, que eu sou ignorante. Aí já é tarjado como Flame War, porque ele vai falar que eu sou do lado tóxico da comunidade, tá ligado? Eu não posso falar de videogame, só eles. Por quê? Porque quando eu falo de videogame, eu tô indo contra as narrativas que eles espalham, tá ligado? Aí eu sou o tóxico, aí vira Flame War. Mas na verdade não é Flame War, eu só queria falar de videogame, tá ligado, Senna? Que nem você falou, você vai lá, você vê uma parada errada e fala, mas daí você é tarjado de tóxico porque você falou que o bagulho tava errado, tá ligado? Aí eles já falam que você é do Flame War. Tá entendendo como é que funciona? É foda, né, Senna? É
desse jeito, cara. Não, então, e aquilo ali eu sei que não é o FPS nativo. Eu sei que é, eu tava fazendo de zoeira porque os caras ficam putos. Primeiro, porque o videogame deles não tem. O videogame deles tem uma opção, mas que tem que ser implementado pela desenvolvedora em cada jogo. Porque tem que respeitar lá os padrões do VVR lá, que é a taxa de quadros entre 45 e 48. Você tá ligado nessas paradas? É, VRR, é. Eu entendo tanto que eu até troco. Só que eu entendo mais que esses babaca aí. Porque o que acontece? Como o videogame deles precisa disso e precisa ser isso implantado, eles ficam putos com quem tem. Com quem não precisa disso. Qualquer jogo funciona no FreeSync Premium Pro, tá ligado? Qualquer jogo funciona. Ele não tem aquela taxa limite lá que tem que ser obedecida. Então qualquer jogo funciona. E eles ficam putos com isso. Aí eles tentam desqualificar isso como... Ah, o cara acredita que o bagulho roda 120 FPS. O cara é burro. O cara é isso, o cara é aquilo. E não é apenas eles, porque daí alguns caras que não gostam da gente... E que às vezes tem até um Xbox, chega e compra a ideia e fica repetindo isso pro outro. E isso vira tipo como fosse uma verdade, tá ligado? Você veio entendendo que eu entendi que aquilo ali era 120 FPS, não veio? Por quê? Porque isso virou uma verdade. E não é uma verdade, eu só tô zoando os caras. Aí pra zoar os caras eu fico falando mesmo, eu jogo a 120 FPS todo jogo que eu quero jogar e acabou, tá ligado? Mas eu sei que não é. Eu sei que é uma ferramenta que faz aquilo ali. Que vai me proporcionar mais fluidez, isso aí é fato, porque eu jogo aqui, eu sei que proporciona mais fluidez, mas eu sei também que não é o nativo, tá ligado? O nativo é 30 e acabou. Não, é assim, não é da televisão, é do vídeo. É assim, deixa eu explicar. É uma ferramenta que tem no videogame e na televisão. Você precisa ter nos dois para funcionar. Não é um negócio simplesmente da televisão. É um negócio que o videogame tem que oferecer e que a televisão tem que oferecer. Um caso com o outro ali. Aí os dois trabalham junto e te dá mais fluidez. É, na televisão, no caso, como eu jogo a 120 Hz, a tendência é sempre o frame rate da televisão, da imagem gerada pela televisão, ser parecido com esse 120. Então 119, 120, que nem o Max Payne, ele pegou 100, média de 98, 100 FPS na televisão, na imagem reconstruída ali pela ferramenta, entendeu? Só que, tipo assim, se o videogame não tiver, não adianta nada, porque eu não vou conseguir ativar. Simplesmente eu não vou conseguir ativar. Então o videogame tem que ter isso. O PS5, por exemplo, não tem. Então eles não conseguem ativar. E quando eles ativam, fica tudo cagado. Porque não é só a TV trabalhando sozinha, tá ligado? Eu acho que, inclusive, a TV nem ativa. Se ativar, fica zoado. Porque o videogame precisa trabalhar junto, tá ligado? E como o videogame não tem, como é que vai? Né? Vai ficar zoado. E o que acontece? Os caras não entendem isso, os caras não entendem que é uma ferramenta que trabalha em conjunto, tanto na televisão quanto no videogame, tá ligado? Os caras acham que é simplesmente a televisão fazendo. Ai, a minha TV tem isso, o cara acha que tá fazendo. Não é, velho, não é assim que funciona, os caras são muito burros. É software. É um software. É igual o VRR é um software ali da televisão, só que para ele ser ativado, né, para funcionar corretamente, a fonte dele precisa estar numa média de 45, 48 FPS. Por isso que as produtoras precisam fazer a implementação do módulo, né, no PlayStation. E sabe o que é foda? Qualquer produtora que fizer isso no PlayStation, a Digital Sony vai lá e faz uma propaganda enorme, mas o FreeSync, que tá no Xbox de maneira geral, em todos os jogos, ela não fala nada. Isso que é bizarro, tá ligado? Então é aquilo que a gente comentou agora há pouco, é a mídia dando palco pra esses malucos, tá ligado? Porque se a mídia orienta, se a mídia chega lá e ensina o que é a ferramenta, o básico da ferramenta VRR,
Vai lá e fala, ó, isso aqui é o VRR comum, isso aqui é o FreeSync, mostra tudo. Ó, aqui no Xbox, mesmo você jogando Starfield a 30, se você tem um monitor compatível com o FreeSync Premium Pro, você vai ter muito mais qualidade, muito mais fluidez. Eles não fazem isso, cara. E eles deveriam fazer, ele é um site de comparativo gráfico, de análise gráfica, e eles não fazem com o Xbox. Mas qualquer empresinha que vai lá e faz um modo VRR no jogo da Sony, ela vai e faz propaganda. E ainda é cagado, ainda te exige, tá ligado? Porque o bagulho é cagado, porque não passa de 100 FPS na reconstrução. O Spider-Man 2 não passa de 100 FPS, fica entre 68 e 75 FPS, velho. O bagulho ainda é cagado, velho. Tá ligado? E eles fazem uma propaganda enorme. E que nem eu te falei lá, aí quando antes da Digital Sony usar a televisão para fazer a contagem de FPS na reconstrução, porque não tem como usar outro aparelho, tem que ser a TV, porque é o sinal da TV, tá ligado? Se é ela que tá fazendo, como é que você vai capturar o sinal para medir o FPS? Então tem que ser o contador dela, tá ligado, Senna? Tem como ser um outro aparelho pra fazer, porque não existe captura da tela da TV, tá ligado? Então tem que confiar no que a televisão tá falando. Então antes disso eu usei, né, pra brincar lá no início quando eu comprei o videogame, pra falar que eu tava sentindo 20 FPS, e usei os FPS do contador de TV. Os caras falaram que eu era burro, que eu tava usando o contador de FPS da TV porque tava 120 Hz, então ia ser 120 FPS mesmo, que toda TV é assim. Olha a burrice desses caras, velho. Aí quando a Digital Sony vai lá e mostra o VRR com a contagem de FPS pela televisão do Spider-Man 2, aí esses caras que me chamavam de burro ainda elogiam. Olha lá, velho, o jogo tá correndo 80 no modo VRR, que não sei o que. Você tá ligado? Como é que você vai contra isso? Não tem como você ir contra, velho. É uma legião de ignorância, de burros, que não tem como você ir contra. Você nunca vai ganhar, velho. Aí você chega e fala assim, seus burros, quando eu usei o FPS da TV, vocês falaram que eu era burro, e agora a Digital Sony usa, agora vale. Aí some. Ela destrava, é uma das funções. Sim. Ela é o trabalho da ferramenta, né? Manter a frequência da taxa de atualização da imagem com a taxa de FPS da imagem. Então isso é impossível travar 120, não vai travar nunca. Quando trava também, às vezes o FPS não acompanha. Por exemplo, que nem eu te falei, no Max Payne 3 ficou 98 FPS e a TV ficava 119 Hz, tá ligado? Mas no Max Payne marcava 100, não sei porquê, não sei se é porque é retro, mas foi um dos jogos que eu percebi. Que nem você falou, nunca vai bater não. Sempre vai dar uma diferencinha. Mas aí você não adianta explicar essas paradas pros caras, tá ligado? Daí é aquilo que a gente comentou, e eu vou comentar de novo, não tem como ganhar da ignorância. Que você junta uma multidão de ignorância, e no meu caso é pior, porque junta também uns caras que não gostam de mim, que às vezes até joga Xbox, mas não gosta de mim, não sei por que motivo. E vai lá e compra a ideia e fica espalhando, e isso vai virando uma verdade, tá ligado? Vai virando uma verdade e não tem como você lutar contra isso, tá ligado? Vira um bagulho assim meio que, tipo assim, eu vou zoar aqui na minha, mas não tem como eu bater contra isso. Até porque quando eu tento bater, é fascista, homofóbico, racista, tá ligado? Tipo, não tem como ganhar, tá ligado? Então o negócio é ignorar, bloquear, continuar jogando videogame, se divertindo, e continuar ali fazendo
brincadeira tal ali pra quem entende a parada. Ignorar totalmente o bloco aí. Aquele cara lá que cola lá com o maluco lá, ele é caixista, velho. O cara cola com o maluco só porque não gosta da gente. Tá ligado? É. Ou porque ele deve ser. Ou porque é bichona mesmo. Não tem lógica. E outra, eles fazem tipo um flame velado, tá ligado? Um finge que o outro não falou do Xbox, o outro finge que não falou do PlayStation. Que tipo, velho, isso aí é zoado, velho. Por mais que eu fosse amigo de um sonista, eu ia zoar, tá ligado? O sonista que falasse merda do bagulho, tá ligado? Eu não ia, tipo, velar o cara, tipo, ignorar o cara, tá ligado? Então, velho, aí o que eles preferem fazer ali? Eles preferem um fingir que o outro não falou nada da plataforma, tá ligado? É ridículo, velho, isso aí. Isso aí não é autêntico, isso aí é coisa de doente mental, que nem a gente, né? Que nem eu comentei mais cedo. Isso é coisa de doente mental. Então já prova que é mais doente mental ainda, porque fala tanto que o bagulho é uma merda, vai lá e compra, tá ligado? Aí é doente mental. Aí não tem lógica. Aí tá provado que o cara é doente mental, porque fala um monte de merda do bagulho, vai lá e compra. É que nem você chegar aqui e falar assim, ah, eu sei que você tem PS5, mas você tem porque você tem aquele negócio lá de colecionável e tal. Você tem essa parada um pouco, não tem? Colecionador de... Então... Agora no caso dele não. No caso dele não, porque no caso dele sempre foi questão de custo-benefício, que não sei o que, não sei o que. Custo-benefício e compra a parada que não tem custo-benefício, tá ligado? Tem lógica, velho. Aí o cara prova que é doente mental mesmo, velho. Que não tem personalidade, tá ligado? É uma personalidade mutável. Oi, eu sei que tem PS5 que você pode fazer muita zoeira, né, velho? É, velho, você... Pô, não sei não, mas parece que quiseram cancelar, você não foi não? Que você fez essas paradas aí, você mostrou que o jogo era fácil. Meio que se uniram lá, fizeram RT pra todo lado, não foi mais ou menos isso? Não, mas a primeira coisa que eles tentam fazer é tipo desacreditar o cara. Quando eu falo cancelar é desacreditar, né? Falar que é burro, que é mentiroso. Cara, eu joguei no PS4 com uma mão, velho. Até o primeiro, aquele ogro que aparece no começo, um grandão. Depois você mata o viado lá. Mas, tipo assim, é tudo historinha, né? Porque você não faz porra nenhuma, né? Você não mata nada. É historinha, mata o viado lá. Aí aparece um ogro, velho. Tudo com uma mão só, velho. Jogando no normal, né? Aí eles vêm falar no hard, não sei o que. Mas daí você provou que até no hard o bagulho é fácil, velho. E os caras não acreditam. Então, eu acho que o Tiff falou isso na época, falou que não, os hard de PlayStation não muda IA, não muda nada, só muda a quantidade de valor que você perde na pancada. Não muda IA, não muda nada, a IA continua sendo burra. Minha fúria está acabando. E é real, velho, é real.
Pô, tipo, quando eu fui jogar o Uncharted 2, eu já tinha jogado com meu sobrinho, depois fui jogar na casa de uma ex-namorada minha com o filho dela, né, o Senna. E o guri é daqueles que gosta de jogar videogame, não ficar assistindo Senna e tal. Então ele cortava todas as cutscenes e tal, né. Aí ele chegou naquela parte do Uncharted, mas eu dei tanta risada, velho, do 2. Que é aquela no trem, onde que não adianta você atirar no cara, não adianta você jogar granada, né. Você tem que abrir o script, tá ligado? O guri ficou quase meia hora, quase jogou o controle no chão. Ele atirava, jogava granada e eu só ali olhando e rindo. Ele falou, ah, se você ir me xingar, porque aqueles guri grosso, né, de nova geração aí. Ah, seu velho puto do caralho, para de rir, que não sei o quê. Velho, era, o que que era fazer? Era só ir lá no cara e acionar o script de luta com o cara. Não adiantava ficar jogando granada, metralhando o cara, tá ligado? Aí eu falei pra ele, ô, faz assim, ó, não atira, não joga granada, não faz nada. Só vai lá na direção dele e tenta dar um murro nele. Aí ele foi e passou, porque daí abriu o script, né? Ele ficou puto, velho. Ah, ele não deixa você matar no especial. É sério isso? Você tem que ir lá, ver o cara mijar e fazer o script. Puta, tá gravado no YouTube isso aí? Depois manda um link pra mim, velho. Eu até vou dar um post nisso aí, velho. Porque lá no começo do jogo, eu joguei o comecinho, eu tava indignado, velho. Porque ele te obrigava a seguir um script lá de ficar agachando, né, escondendo no mato. E que nem você falou, velho. Se você ficasse em pé, os caras não te via, porque o script tava falando que você tinha que ficar escondido no mato, tá ligado? E mesmo se você ficasse em pé, os caras não te via. Ai, velho, que ridículo, velho. Para que você tenha que seguir o script. Ele te obriga. Puta. Ah. São as chamadas quebras de gameplay, né? É foda. É igual o... Vou falar. Desculpa. Cara, eu nunca tive, velho. Far Cry, qualquer jogo do Ubisoft, até o Watch Dogs, que te limita nas missões, ele te dá uma liberdade do caralho, velho. Até o Watch Dogs lá, que você às vezes tem uma missão de seguir alguém, né? Ele te dá um tempão ainda pra você retomar o controle de onde o cara tá, pra você continuar seguindo o cara, tipo assim... Ah, não tem isso aí não, velho, no jogo do Ubisoft. E que nem se falou, qualquer jogo de mundo aberto, você vai lá e pra enfrentar os caras, daí você vê que você vai morrer, que nem aqui eu agora, eu vou morrer, eu saio correndo, tá ligado? Nos jogos da Sony, Spider-Man, Ghost of Tsushima, ele te faz uma arena ali que você é obrigado a ficar naquela arena até matar todo mundo, tá ligado? Acho isso aí ridículo também. Spider-Man é assim, né? Não, tipo, o Gotham, né, esse Gotham novo aí, Gotham Knights, né, eu não sei falar inglês, tá sendo, eu falo tudo errado.
Gothic Knights aí, ele, tipo, você tá lá, ele é basicamente focado no combate ali, né? Aí você tá lá brigando e tal, de repente você deu merda, velho. Você vê que você vai morrer, você vai e foge, velho. Você vai embora, tá ligado? Aí, tipo, alguma missão desaparece, outras continuam lá. O Spider-Man Morales, eu fui jogar, velho. Aparece os carinha lá, você tem que enfrentar os carinha até acabar, velho. Você não pode sair do quadradinho lá. Faz uma areninha ali, um quadradinho, você tem que enfrentar os caras. O Ghost of Tsushima, pelo que eu percebi jogando no começo, também é assim. Faz uma arena ali, um circulozinho, um quadrado ali, você tem que ficar naquele quadrado até matar todo mundo. Cara, pra quem joga jogo de mundo aberto, isso aí é ridículo. Não deu pra você enfrentar os caras, você vai embora. Isso aí é básico, velho, liberdade. Minha fúria está acabando. Eu achei espalha pra caralho. Sim, mas ele te obriga a ficar no quadradinho lá até matar, né? Então... Sim. Sim. É o básico ali, né? Pra você pegar o... Pra conseguir, às vezes, vencer um... Quando tem muita gente, né? Tem que pegar o básico do parry, né? Do contra-ataque, né? Se for assim, então é só ficar apertando então o botão de parry, acabou. Já resolveu. Aí é foda. Aí é... Ô, seu viado, assina a parada lá. Você não vai assinar, não? Seu comprador de jogo. Comprador de jogo. O cara compra jogo, mas não assina serviço, ó. Traidor da pátria. Não tava na promoção? Ah. Pô, eu te falei, né, Brisado? Eu te falei, né, que a Game... O Game Pass Core, ele continua o mesmo preço da live, né? É 200, um ano, velho. Eu acho que compensa. Mas nem parcelado? Aí é foda. Cancelada? Cancelada de tudo? Ah... Você não tá te cobrando na justiça. Muitas vezes eles também desbloqueiam o cartão porque tava com atividade. É, atividade anormal, pode ser também. Cartão, assim, às vezes, pra fazer uma parada que nem essa, vai ser lá da fundo. Ah, lógico que vale, velho. Vamos supor, se você consegue parcelar o bagulho em 12 vezes. 12 dividido por 200 dá menos de 20 conto por mês. Falou, Brisado. Até mais, velho. Eu também já... Eu sempre fico aqui no Diablo pra jantar. Aí eu te chamei porque aquelas paradas lá, eu queria te... Né? Como eu tô em live agora, não vou falar, né? Você tá ligado o que que é. Eu tô numa livezinha. Como o Diablo eu tô jogando com a galera, aí, tipo, eu não vou gravar... Normal, vou gravar em live. É. Não
dá pra gravar pra jogar sozinho não. Daí como eu ia jantar, eu falei, ah, vou passar uma fase. Depois vou jantar. Só que tá difícil passar sozinho, velho. Eu achei que ia ser mais fácil. Fiquei dependente dos amigos. Então, eu acho que eu vou ter que começar a fazer isso, porque eu fui direto na missão, tá ligado? Brisado que tirou sarro de mim, falou, você só fica batendo. O jogo não é isso, não é só ficar batendo. Tá bom? Pô, você tá convidado aí, cara, quando quiser. Se tiver nada pra fazer, a gente vai jogando aqui. Nossa, Sea of Thieves, a gente joga esses jogos aí. Você gosta de jogar Ghost Recon? Jogar co-op é uma delícia, velho. É muita palhaçada. É delícia que eu falei porque é palhaçada. Porque assim é. Como você sabe, o meu perfil de jogo é mais diversão do que sério, né? A gente se diverte fazendo palhaçada. Agora, se você tem um perfil mais sério, aí eu acho que você não vai ter que jogar pra gente, não. Quando eu falo perfil sério, é muito competitivo, cara. Só aquele cara que joga sério, né? Gears, você joga Gears? É, o Gears tem umas paradinhas lá no... competitivo lá que você tem que se adaptar mesmo, velho. Umas furadas assim, tá certo? Dá raiva na hora, mas foi fácil. Ah, o Hallbounce? Isso aí dá raiva mesmo, velho. Quando é contra, então. Gears, como tá 120 FPS no Series, velho. Ah, tá uma delicinha. Dá pra competir até com os caras do PC, porque tá 120 ativo, tá ligado? Então, e tá. Por isso que eu falo, velho, o Series S, velho. Um console 2200 de rodar o Gear 120 FPS no competitivo, velho. E tem gente que fala que o videogame não vale a pena, vai se fuder, velho. É cada coisa que a gente tem que ouvir. O videogamezinho, o tamanho de uma... de uma caixa... então, menor que um teclado, o bichinho roda 120 FPS, velho. O cara derrubou uma boca de marmita, velho. Ah,
caramba. Sabe o que, que é foda, velho? Preciso de mais filhas. Porque assim, hoje o brasileiro, né? O pessoal gosta do filme. O melhor possível que você fizesse, velho. Porque, queira ou não, sendo, além do videogame te oferecer a nova geração, ainda tem um serviço do Game Pass, né, que nesse favor. Paga ali 50 conto por mês, você tem Day One, tem, né? Mais de 100 jogos disponíveis. É, que nem isso, que nem eu falei pro Brisado, né? 200 conto o ano. Arma, verdade, desculpa, foi sem arma, foi só no soco, né? E você matou uma valquíria? Aquele dragão lá, né? Só de você ver o movimento dele no gameplay, você vê que é tudo scriptado. Então, se a gente vai fazer o Flame War, por mais que você não é do Flame War, você fez, né? Você vai lá e você tá parado. Então, mas aí que tá, velho. Você, tipo, meio que buga a Matrix dos caras, tá ligado? Mostrando a verdade. Porque na cabeça deles o jogo é super difícil. E quem achar que não é difícil tem... Aí eles vêm com a carta, as Valkyrias, né? Aí você vai lá, buga a Matrix deles, você vai ser atacado, velho. Não tem jeito, né? Uhum. Ele te obriga a farmar pra encontrar elas? Não tenho cura suficiente. É uma cagação de regra, né? Porque parece que, se eu não me engano, nem pra platinar o jogo precisa matar elas, né? Tipo, os caras criaram essa cagação de regra aí pra... Ah, você fala que fez tudo no jogo, mas matou as Valkyrias, virou tipo uma carta magna, tá ligado? Mas você matou as Valkyrias? Eu acho que não precisa nem... Eu acho que não precisa nem isso pra platinar o jogo. Elas são ali só um opcional, tá ligado? Só pra criar essa carta magna mesmo. Ah, mas você não matou as Valkyrias? Não tem, é? Ai, velho, zoar demais. Pô, parece que agora tudo em jogo deles é assim, né? Vai liberar parte pra...
da platina. Então parece que agora é Nutelaro de vez mesmo, é só no já. Já te deixa fazer tudo, tá ligado? Só jogar o jogo, exato. Ah, eu só jogo do normal pra frente, velho. Não é nada disso, não. Não sou platinador, não sou mileteiro, mas pra mim tem que ser no mínimo normal, tá ligado? O Halo, por exemplo, eu não consigo jogar nem normal. Eu tenho que jogar no herói pra frente. Acho normal muito, muito fácil até, no Halo. Tenho fúria suficiente. E o Halo, é que nem você falou no PlayStation, ele só te dá o dano com a dificuldade. Né? Não, ele aumenta a aliada do jogo. Os caras começam a te cercar. Os caras te cercam, os caras fazem perímetro. É. Exato. Não tenho poções. A DLC lá, né? Sim, o jogo é o mais importante, o gameplay, né? Mas também, quando o bagulho fica nesse nível aí, não dá, né, velho? Não! Vou falar. Desculpa. Não, a gente tava comentando uma vez numa live que parece que o final dessa parada aí é o Kratos lacrador lacrando em cima do Kratos antigão lá, que matava todo mundo, que arrancava a cabeça, tá ligado? Então eu acho que você fez bem, cara, não ter continuado. Que você ia chegar no final e ia ser pior, velho. Ia ter que ouvir o Kratos lacrador. É, o Kratos lacrador chega no Kratos antigo, dá a maior lição de moral e ainda toma o lugar dele no trono lá do Valhalla lá, tá ligado? Você teve sorte, velho, de desistir antes, então. Se você tem curiosidade, coloca Kratos antigo encontrando Kratos novo. Aí você vai ver o que fizeram. O jogo ficou mais claro. Quem nunca jogou PlayStation 2, velho? Claro que gosta. O 1 e o 2, até o 3, né? Só que o 3 ficou muito curto, eu achei, velho. Pô, o 3 eu zerei num... Não, e o 3 eu zerei, tipo, numa tarde, velho. Comecei a jogar meio-dia, era 6 da tarde, já tinha acabado o jogo. Falei, mas que porra é essa, velho? Nem o 1 e o 2 é tão curto assim.
liberava skin, sim, dava pra você jogar do começo já com todos os poderes, com aquele level up, né? Como se fosse um new game mais, é. Isso já tinha no PS2, né? Que você zerava lá o 2 lá, se voltava a jogar de novo, já, você já vinha com os bagulho tudo upado, tá ligado? Daí você podia upar mais. É, tinha isso mesmo, velho. Não era bom mesmo. E eu não sei se você sabe, ele era uma cópia de um jogo também do PS2 que saiu antes dele, uns 2 anos antes, ou 1 ano antes do primeiro God of War, no caso. Que era... acho que era... como que era o nome do jogo, velho? Putz, tinha no fliperama, depois também tinha a versão de NES. Aí fizeram uma pro PS2, é... Dragon? Putz, esqueci, velho. Mas era um jogo de antigo, de fliperama antigo, tá ligado? E eles fizeram, né, uma versão PS2 já tridimensional e tal. E também o Castlevania 64 também veio nessa época. Então, o God of War já é uma cópia de Castlevania 64 e esse jogo, tá ligado? Rigor. Rigor, não sei se você já ouviu falar dessa franquia. Rigor. E eles copiaram na cara larga mesmo, só que copiaram bem feito, tá ligado? Ficou bem feito, velho. Ficou legal. Não, ficou legal, velho. Quem fala que não é legal pode tá mentindo, porque naquela época era um dos melhores jogos que tinha, tá ligado? Por mais que tenha sido cópia. Eu, pessoalmente, eu prefiro ainda o Castlevania 64. Pra mim é muito mais jogo. Mas muito mais jogo mesmo, velho. Principalmente pela questão dos mapas semi-abertos. Coisa que só veio aparecer um pouco ali no 2, né? Porque o 1 é simplesmente linear. E o Castlevania 64 tem toda aquela parada de um pouquinho... como que eu posso dizer, velho? Ah, não sei, de você realmente sente a progressão do personagem, tá ligado? E o God of War não dava tanto assim sentimento de progressão, porque ele ficava mais forte só pra ganhar mesmo as lutas, né? Não tinha uma progressão... talvez no 2, né, que ele ganha asinha pra poder voar, daí você vê que tem uma progressão a mais, né? Mas não tinha nada disso, velho. Pra mim, o Castlevania 64 é uma obra-prima. Não sei se você chegou a jogar. Se você... qualquer coisa, velho, pega o emulador e joga um pouquinho pra você ver. Só o comecinho pra você ver. Eu acho que você vai até o final se você jogar o começo, tá ligado? Que é um jogo... Ele desatualizou graficamente e tal, mas o gameplay dele não é desatualizado não, tá ligado? Que massa! Castlevania 64, ele tem duas versões, ele tem o Castlevania 64 e ele tem uma outra versão que você pode jogar com o lobisomem, que também é legal também, só que é o mesmo jogo praticamente, tá ligado? Só muda a skin. Aí eles deram uma melhoradinha, uma subidinha no gráfico, né, na outra versão do lobo. É. Pô, aquilo... pô, velho, que massa, hein? Manda o link pra mim. Que legal, velho. Olha só, velho. Os caras criaram aquele sistema de conquista pra jogo antigo. E a Sony não libera uma retro. É, ele postou uma parada lá, mas você tem que ser assinante lá, né? Ele meio que te obriga, não é uma retro assim igual do Xbox, você não precisa pagar, meio que você tem que ser assinante da parada. É. Isso.
Ah, já tinha isso também no PS3 e PS4, né? Que eram os PS Classics, né? Eles, inclusive, né? Quando o PS4 saiu, veio aquele negócio DRM, aquela polêmica DRM. A Sony disse que nunca ia usar DRM, mas eles usavam nos PS Classics, tá ligado? Desde o PS3. Porque se você vai lá na loja da Sony e compra um jogo de PS1, PS2, pelo PS4, PS3, ou até agora o PS5, não sei se o PS5 ainda dá pra fazer isso, não sei. Mas até o PS4 você conseguia comprar alguns jogos de PS2, PS1 pela loja, tá ligado? Eles só funcionam se você tiver online. Se você tiver offline, faz o cadeadinho. Isso é DRM, tá ligado? É DRM, e eles ficaram, né, falando que quem ia fazer DRM era o Xbox na época, lembra? Quem faz, na verdade, são eles. É uma empresa vagabunda, né, velho? Na moral. Eu zerei o PS4, cara, só que assim, o PS4 não, o Metal Gear 4, só que assim, velho, tenha paciência, tipo, se você não curte, mas você curte Persona, né, velho, então pode ir. Não, o que eu falo é que é o estilo do jogo, é muito narrativo, né, tipo, o Metal Gear Solid 4 é praticamente um filme, você quase não joga, tá ligado, a cada 10 minutinhos que você joga, você vê uma coisa de 130 minutos. Pelo menos nos 5, eles, né? Cara, eu fui jogar, né? O meu sobrinho é igual você, ele é PCista. Ele trouxe o PC dele aqui, eu fui jogar, né? Que jogo mentiroso, né, velho? No começo ali, coisa bonita, né? Eu falando pro meu sobrinho, pô, eu queimei minha língua, cara. Eu falei que esse jogo tinha gráfico PS2 lá na internet. Eu queimei minha língua, o jogo tá bonito. Aí só que daí é um corredor, velho. Você não consegue sair de um corredor que tem umas paredes vermelhas, tá ligado? Se você tenta passar a parede vermelha, ele fala, não, você tem que ir lá fazer esse script aqui. Depois que começa o mundo aberto, capou tudo, velho. Que mentira do caralho, velho. Aquele corredor do começo que toca aquela música, que você anda no rio, né? É bonito, tem o arco-íris, a cachoeira. Quando abriu o mundo aberto, que é assim, tipo assim, você pode ir pra qualquer lugar. O Senna, sem zoar, não sei se você viu isso, mas eles escapam tudo, até o chão que foi capado, eles escaparam tudo, velho. E não é problema do PC, é do jogo, tá ligado? É muita sem vergonhice fazer isso, eu acho, velho. Oh, na moral. Que engana o jogador, velho. Porque você pensa assim, pô, o jogo é bonito. O jogo é bonito. Quando você entra no mundo aberto, eles escapam tudo, velho. Desde da graminha. Tipo assim, a graminha, você via que tinha um relevinho assim lá no começo. Quando entrou o mundo aberto, nem isso. Era uma graminha chata, tá ligado? Sem relevo nenhum, tá ligado? Pô, que zoado, velho. Ah, não pode. Eu não conseguia jogar sem zoar. Aquele começo lá, beleza, que você só anda, né? Porque, que nem eu te falei, tem as paredes vermelhas, não deixa você ir pra lugar nenhum, você só vai em reto. Aí eu fui reto, aí foi nessas horas que eu falei pro meu sobrinho, queimei a língua, que o gráfico tá bonito, só que depois, né, voltou a realidade, realmente era capado. Sim, até ele pegar a moto lá na caverna, tá ligado? Que lá na caverna, lá a mão toca ele lá, aquelas bizarrices lá, né? Velho, até eu chegar no mundo aberto foi umas 3 horas. Eu não joguei, se eu joguei 20 minutos foi muito. Era só cutscene, velho. Era só cutscene, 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 cutscene. Isso é o começo do jogo, parece que o jogo inteiro é assim, né? Piora, né? Então, eu vi outro cara falar, não sei quem foi que falou, eu esqueci o nome agora. Ele falou, velho, é desse jeito o jogo inteiro. Você caminha lá, vai ter parte do jogo que você vai caminhar 40 minutos sem ter nada. E depois que você chegar no local, vai ter mais 40 minutos do cutscene. Pô, velho, pra gostar disso aí, o cara tem que ser tenebroso, hein, velho.
Não sei se isso é videogame, tá ligado? Não, então, mas você vai cortar a cutscene? Tipo assim, por mais que eu tire sarro de jogo narrativo e tal, eu acho que quando tem cutscene a gente tem que ver, tá ligado? Pelo menos a primeira vez. Você corta o bagulho... Então, se o bagulho te for... É tão chato a ponto de você cortar o bagulho na primeira vez... É porque não é jogo, velho, na moral. O jogo não te prende nem no gameplay, nem no narrativa, tá ligado? Ah, é aquelas quebras de gameplay, velho. Tipo assim, ele já te força a andar a pé. O jogo te força a andar a pé. Por mais que você tenha os equipamentos. Aí é foda. Ah, desanima, ô, na moral. Desanima, imaginou. Cê, do jeito que você tá falando aí, você chega lá no fim. Aí você fala assim, pô, vou subir essa montanha. Eu tenho moto, eu tenho carro. Eu tenho aquela, como que se diz? Aqueles ganchos, né? Esqueci o nome, cara. Chironesa, né? Sei lá. Rapel, eu tenho toda a parada e o jogo te força a subir de a pé, é isso mesmo? É complicado. Temporal que traz as criaturas, né? E essas criaturas invisíveis, ele meio que imita aquele filme, o... Como que é o nome daquele filme, cara? Que tem umas criaturas que vêm do espaço e que você tem que ficar quieto. Como que é o nome? Lugar Silencioso, né? Tem que calar a boca, não pode falar nada, né? Aí ele tem uma mãozinha robô lá que cala a boca dele. Isso aí eu acho tão ridículo, velho. Mas... Não, sim, mas se eu não me engano, acho que é agora no 2, que eu vi no trailer. Tem uma mãozinha que vai e tampa tua boca, velho. Tipo um robôzinho assim que vai e tampa tua boca, tá ligado? Ah, velho... O negócio dele é filme. O negócio dele é filme. Ele já anunciou dois filmes, um no Xbox e um no PlayStation. Já anunciou os dois. Falou que vai ser filme mesmo e acabou. Foda-se. Preciso de mais fúria. Preciso esperar. Gameplay de ritmo é incrível, velho. Eu com o Jima aqui, mas sem zoeira. Ainda não estou quando ele, quando ele é forçado a fazer jogo, ele faz, velho. Por exemplo, o Metal Gear 5, ele foi forçado a fazer gameplay, tá ligado? O Konami forçou, fez ele ir em congresso da Rockstar, né? Os produtores da Rockstar de mundo aberto, fez ele participar de congresso pra saber como fazer um mundo aberto agora. A Konami pagou o preço também, né? Mais de 100 milhões, né? Fez tudo, né? Só que, tirando aquele comecinho que é cinematográfico, o jogo é novo, velho. Você jogou Metal Gear 5? Ah, por isso que você queria jogar os da Retro lá, né?
O Metal Gear 5 é totalmente contrário do 4. E assim, ele é totalmente complexo. Que nem você falou, o ritmo, ele tem as complexidades dele de gameplay, né? O Metal Gear 5 também tem umas complexidades de gameplay e você precisa usar, tá ligado? Você tem que usar. E... então, é que ele realmente ele curte mais a parada cinematográfica, né? Esse que é o defeito dele. Não conseguiu, tanto que quando ele, até o Metal Gear 4 ali, ele não tinha entendimento com a galera de Hollywood lá. Quando a Konami paga pra ele o estúdio em Los Angeles, que ele se aproxima dos atores, e até chamou um ator de Hollywood pra substituir o protagonista do Metal Gear, isso deu um maior zica, né? Porque não substituiu só na imagem, mas também na voz, e os fãs gostavam do dublador antigo, né? Ele chama aquele ator lá do 24 Horas, lá, esqueci o nome dele, Kiefer Sutherland, alguma coisa assim, Kiefer Sutherland. Ele chama pra fazer... esse é Kiefer Sutherland, né? Alguma coisa assim. Chamou esse ator pra fazer o Snake, tá ligado? Beleza, cara. Só que daí, a partir disso, ele ficou meio ficcionado com isso, né? De chamar um ator famoso pros jogos... Peguei ali no mundo aberto ali, eu... Só que eu não tinha arma não, era soco. Não, eu joguei as três primeiras horas. Né? Acho que ele abre você pro mundo aberto e faz você viajar, tá ligado? Preciso esperar. Ainda não estou pronta. Então, essa chuva aí, quando eu vejo assim, aí eu vou brincar aqui, vejo pelos olhos dos outros, né? Eu vejo quando tem gameplay disso aí, é basicamente fugir, né? Eu não cheguei nessa parte. Nossa, sério? Cara, é muito viajado minha pele, na moral. Vai lá. E eu vou jantar também. Pô, desculpa aí qualquer coisa, velho. Foi mal aí qualquer coisa. Tamo junto, vai lá, velho. Abraço. Valeu, tchau. Thank you.
Ainda não estou pronta. Você está presa em uma ilusão criada pelos Horadrim. O portal conduzirá você por esta armadilha rudimentar. Calma. Nenhum mal acometerá você aqui. Salvei você nas montanhas. Você tinha perdido o cavalo e chegado àquela caverna. Teria morrido de frio se não fosse por mim. Por que você está me ajudando? É muito simples. Você quer deter Lilith e eu quero que você consiga. Mas você nunca conseguirá se seguir os Horadrim. O caminho deles sempre acaba em fogo e morte. Já que eles estão, abra a porta. Chegará o dia em que os Horadrim fracassarão. Não esteja lá quando isso acontecer. O portal levará você até a menina que está procurando. Tristram, os Horadrim do passado aprisionaram o diabo, o Senhor do Medo, no subterrâneo e construíram esta cidade nas proximidades. Você está vendo o resultado. Prefiro o mundo do jeito que era, sem Lilith. A brincadeira rebelde dela só levará ao caos. Você já teve visões dos estragos que ela pode fazer? Sim, eu sei que você ingeriu o sangue dela. Sente-o transformar você? Talvez ainda não. Mas enquanto Lilith existir em seu mundo, é questão de tempo. De volta à ilusão dos Horadrim.